1821, governo português enviou para o Piauí, dia 4 de outubro, mês, um governador das armas que muita desgraça fez. O voluntário que foi para a batalha era um voluntário sem preparo militar nenhum. É tanto que nós não tínhamos armas. As nossas armas aqui, o que que era? Era o facão, era o machado, era a foice, coisas caseiras. E algumas espingardas também caseiras. Os militares, os comandantes, apenas fizeram preparar a estratégia e comandaram. Mas, na verdade, quem foi para a batalha foram os humildes, os roceiros, os vaqueiros. Não morreu nenhum chefe mais expressivo na Batalha do Jequitibá. O que, na minha opinião, aumenta mais. Quanto mais anônimos são os mortos, né? Para mim, mais eles são vigorosos do ponto de vista do protagonismo histórico, né? Porque tomam coletivamente, é um exemplo de que coletivamente se construindo as mudanças que o mundo precisa. 13 de março de 1823, nas margens do Jequitipapo, um grupo de camponês desarmados esperava o guardião português. Então tentaram denunciar de todas as maneiras para eles passarem. E ele daqui disseram que não passava. Quando ele viu que o pessoal daqui não aceitava essa ideia, eles começaram a atirar. Quando eles começaram a atirar, o pessoal partiu para cima com foice e machado e começou o mata-mata. Derramaram muito sangue, diz que as águas do rio Jequitipapo ficaram tingidas de sangue. Foi grande a mortandade. Eu contei uma história narrada com coerência, de bravura e de coragem, de horror e violência, dos heróis do Jequitipapo pela nossa independência.